Ave César, aqueles que vão morrer te saúdam. Pois é. Aquela turma, os gladiadores morriam pela honra, pela glória, pela honra de César, pela honra do Império Romano. Hoje os jovens morrem pela honra de imbecis e doentes mentais que estão governando a maior parte dos países do nosso planeta. E uma das maiores potências do mundo com um imbecil retardado no poder, destruindo tudo onde eles botam a mão. O Partido das Sombras, levando ao mundo a um debacle. A Europa mergulhada numa situação que nunca passou desde a Segunda Guerra Mundial. Porque os líderes que nós não escolhemos estão comandando tudo. Doentes mentais a serviço de uma corja que se esconde atrás das cortinas, que acham que vão poder governar um mundo como nos Jogos Vorazes, Hunger Games, aquele filme Jogos Vorazes, vão viver numa cúpula onde o resto vai ser tudo escravo. É esse ponto, a distopia, um filme de ficção científica, nós estamos vivendo agora a realidade. Os loucos tomaram o poder. E nós aqui, sem poder fazer nada. O Canadá transformado numa ditadura sob o comando do filho bastardo do Fidel Castro. Não é? E agora essa senhora, que já deveria estar debaixo da terra, eu espero estar quando chegar na idade dela, sendo usada como pivô para deflagrar um conflito de proporções inimagináveis para satisfazer a sanha de poder dos globalistas. Eles querem o reset de qualquer jeito e eles não vão recuar. Porque eles acham que o que sobrar vai dar para administrar e deixá-los como uma elite governando uma população menor num planeta despovoado. Só que o planeta vai ficar inabitável se as coisas continuarem assim. Estamos passando momentos terríveis. Eu hoje passei o dia acompanhando e vou acompanhar as notícias. Vocês aí no Brasil têm condições de acompanhar muito melhor, já falei várias vezes, do que aqui na Europa. Eu tenho que ir aos canais brasileiros para me informar. Aqui na Europa é muito difícil. Alguns canais americanos ainda que transmitem a notícia além da mídia tradicional. Né? Enquanto tiver internet, nós podemos nos informar. Mas a situação está muito ruim. Aqui na Holanda, a gente quase não sente. Os preços aumentaram, os produtos. Aumentaram muito. Mas não há desabastecimento, não há confusão nas ruas, a não ser dos fazendeiros que continuam protestando e vão continuar. Porque há uma insanidade. Isso está acontecendo na Alemanha, na Itália, na França. A coisa virou uma loucura. O mundo inteiro virou de cabeça para baixo na mão dos liberais. Falavam tanto, né? Nossa, política liberal. Eles usaram a palavra liberal e colocaram no seu projeto de um hospício planetário. Assim como a democracia foi corrompida, né? A palavra democracia, a palavra cristianismo, tudo isso. Muito louco. Mas vamos lá, vamos voltar para o nossa tentativa de entendimento do passado para poder estabelecer a ponte com o que está acontecendo nos dias atuais. Complicado. Muito complicado. Em um imenso universo, um pequeno globo gira em torno de uma estrela amarela, também pequena. Ele é o terceiro da fila. Tem Mercúrio, Vênus e Terra. Ele é o terceiro dessa família planetária. Ele é composto com um núcleo sólido coberto na maior parte de sua superfície com líquido e possui também um envelope gasoso. As criaturas vivas enchem o líquido, outras criaturas vivas voam no gás. Outras ainda rastejam o caminho no chão e no fundo do oceano também. O homem, um ser de estatura ereta, que caminha naquela superfície, se considera o príncipe da criação. Ele se sentiu assim muito antes de, pelos seus próprios esforços, saber voar em asas de metal ao redor do globo. Ele se sentiu divino muito antes de poder falar com o seu semelhante do outro lado do planeta. Hoje ele pode ver um microcosmo e uma gota d'água e os elementos das estrelas. Ele conhece as leis que governam a célula viva, seus cromossomos e as leis que governam o macrocosmo. Sol, a Lua, ele conhece os movimentos e a mecânica dos planetas, das estrelas, o movimento desses astros.
Ele supõe que a gravidade mantém o sistema planetário unido. O homem é animal em seu planeta. Ele vive preso nesse planeta. Por milhões e milhões de anos ele sustenta, e sustentou, né, que os planetas rolavam pelos mesmos caminhos e as luas ao redor deles. O homem nessas eras surgiu de um infusório de uma célula por todo um longo caminho até o seu status de Homo sapiens. De uma laminha, de uma célula, de uma ameba, e foi evoluindo até chegar no que é hoje o chamado Homo sapiens. Quem é que acredita nisso? O conhecimento do homem agora está quase completo, será? São apenas mais alguns passos para conquistar o universo? Ele vai poder extrair a energia do átomo? Já faz isso? Mas de uma outra maneira não tão destrutiva. Ele vai poder curar o câncer, controlar a genética, ele já controla, comunicar-se com outros planetas e saber que eles também têm criaturas vivas? Pois é. Só que aí é que começa o homo ignorans, o homem ignorante, o estúpido. Ele não sabe o que é a vida, nem como ela surgiu, nem o que ele está fazendo aqui, não sabe de onde veio. Ele não sabe se tem outros planetas além desse sol que nós temos, com vida neles. Ele só tem especulação. Ele não sabe como esse sistema solar surgiu, na verdade, ele só especula. Construiu hipóteses sobre isso, ele sabe apenas que o sistema solar foi construído há bilhões de anos. Ele não sabe o que é essa misteriosa força chamada gravidade, força da gravitação, que mantém ele e seus semelhantes do outro lado do planeta com os pés no chão, embora considere o fenômeno em si como uma das leis das leis. Ele não sabe como a Terra é a 8 quilômetros por baixo. Ele não sabe como é nem o fundo do mar do seu planeta ainda. E não sabe como as montanhas surgiram, o que causou o surgimento dos continentes, embora construa hipóteses sobre elas. Não sabe nem de onde veio o petróleo, novamente hipóteses. Ele não sabe porque há pouco tempo uma espessa camada glacial pressionou a maior parte da Europa e da América do Norte. Ele não entende como é que palmeiras podiam crescer acima do círculo polar, nem como aconteceu com a fauna que encheu os lagos internos do Velho Mundo e do Novo Mundo. Ele não sabe de onde veio o sal do mar. Embora o homem saiba que viveu nesse planeta por milhões de anos, ele encontra uma história registrada de apenas alguns milhares de anos. Esses mesmo poucos milhares de anos não são suficientemente conhecidos. Nós só temos fragmentos. Porque a Idade do Bronze precedeu a Idade do Ferro, embora o ferro seja muito mais amplamente distribuído no mundo e sua fabricação seja mais simples do que a da liga de cobre e estanho, porque meios mecânicos foram construídas estruturas de imensos blocos nas altas montanhas dos Andes, ou na Oriente Médio, em Baalbek, as pirâmides, o que fez com que a lenda do dilúvio se originasse em todos os países do mundo. Existe algum significado adequado para o termo antediluviano? De que experiências surgiram as imagens escatológicas de fim do mundo que são espalhadas pelo mundo inteiro? Perguntas. Perguntas para as quais nós só temos hipóteses. Tem um livro que eu gosto muito, difícil de ser encontrado e caro pra caramba. Já chegou a custar $1.500, agora baixou para 500. Tem quase 1 milhão de palavras. É da doutora Lana Cantrell. Ela é uma patologista famosa. Mas ela foi famosa e depois ela se recolheu, seguiu a vida dela, escreveu esse livro só. Ela fez um estudo de doutorado, levou 8 anos num trabalho de doutorado, e esse trabalho se transformou no livro. Ela trouxe para o estudo dela, da pré-história, com uma mente aberta, né? Que tem que ter um requisito pré-importante que nós sempre discutimos aqui, o academicismo é muito bom. Mas o acadêmico tem que ter a mente aberta. Quantos agora estão fazendo isso? Estão, na verdade, olhando a história, olhando a pesquisa com uma mente aberta. Ela também tem uma experiência muito grande em relação e relatórios médicos. Isso aí permitiu a ela certos insights únicos sobre muitos dos mistérios da nossa pré-história. Insights que nós nunca vimos. Eu nunca vi alguém fazer, nem trabalhar dentro dessa ótica da doutora Lana Cantrell. Né? E talvez a gente nunca mais veja.
Então, ela fala o seguinte, é muito interessante, ela diz que há muito a ser dito sobre as maldições, e nada disso é muito bom. Tutankhamon era filho direto dos deuses. O seu sepultamento foi um dos melhores, luxuosos. Nós já mostramos, eu tenho até o Tut ali em cima. Não? A imagem dele, da Nefertiti. Livros e mais livros sobre a descoberta do túmulo dele, que foi uma coisa incrível. Então ela considera que ele era um filho direto dos deuses. Seu sepultamento foi incrível. E a abertura daquele túmulo trouxe tanto... A abertura daquele túmulo trouxe o veneno das cobras, que no Egito é símbolo para radioatividade, para energia ou eletricidade. Ainda existem células ativas lá. Isso é ela no comentário, no livro. Ela fala, ainda acho que existem células ativas ali. Eu acho estranho que nas ciências paleopatológicas, as pessoas que trabalham com as múmias tendam a morrer abruptamente ou adoecem com doenças muito estranhas. Mesmo as pessoas que trabalham com ossos de hominídeos, etc., contraem vírus incomuns. Doenças renais e sanguínea são comuns. Ela continua. Eles estão desenterrando restos muito perigosos por causa da longevidade dos diferentes isótopos. Ela entende do assunto. Ela fala assim como o urânio, que tem a meia-vida de 710 milhões de anos. Bisbilhotar tumbas egípcias é um negócio arriscado, considerando o que você pode encontrar. E aquilo que você encontrar pode não estar realmente morto. É biomagnetismo. Em biomagnética se descobriu que a água celular não é diferente da água normal, pois é dielétrica. Na morte, a água celular não muda, nem as proteínas. Ao cercar seus mortos com ouro, os antigos mantinham vivo esse potencial elétrico, sem mencionar aquelas resinas especiais. Na adipocere, a gordura oxidou em água e isso preserva o corpo. Um corpo saudável na morte, por mais peculiar e paradoxal que pareça, eles têm células que ainda são capazes de estímulo elétrico e ainda retêm suas próprias cargas sutis à medida que se afastam da membrana celular para o núcleo. Um experimento interessante mostrou que as células mortas de micro-organismos marinhos ainda se orientavam para um campo magnético muito parecido com o das múmias. Por quê? Porque eles não perderam completamente sua força eletromagnética. Os egípcios colocavam seus mortos em resina em uma resina especial, pois a resina tem locais uniformemente carregados. Sarcófagos de ouro teriam fornecido constantes dielétricas em baixa frequência. Tutankhamon foi sepultado não em uma câmara funerária, como alguns acreditam, mas em um compartimento hemostático fechado. E quando Howard Carter abriu aquela tumba, toda a energia foi liberada. Pois é. Não é? Pois bem, e ela continua. Quando eu comecei a ler as histórias do Egito, da Suméria, da Índia e dos povos hebraicos, eu comecei a obter um padrão de uma história que ninguém parece ter reconhecido, porque nós permitimos que a Bíblia influenciasse a nossa pesquisa através dos tempos. Eu continuei vendo histórias paralelas em todos esses textos, e assim uma nova história para o passado antigo do homem irrompeu. Ela conseguiu ver o que estava com o véu. As últimas traduções do Veda ou do Mahabharata, o grande épico da Índia, que a tradução seria a grande história, né? Foi de fato considerado alguma coisa nada além de contos, pela maioria contos e histórias de fada pela maioria das pessoas. Mas ela disse que ficou surpresa ao ver as mesmas histórias repetidas nas histórias egípcias, hebraicas, suméria e bíblica. Ninguém sabe ao certo quantos anos essas histórias da Índia têm, mas elas, assim como a história egípcia e a suméria, são milhares de anos anteriores à da Bíblia. Somente pela felicidade conjugal das ciências naturais, como psicobiologia, patologia e muitas outras, poderemos nos divorciar da verdadeira história, dos exageros e mitos recolhidos ao longo do caminho pelo homem ao registrar seu passado. Esta é outra parte dele também, pois todas essas histórias derivam de uma fonte comum,
Provavelmente, como sempre, ela diz, ela comenta, eu também, uma outra civilização planetária existiu antes da grande inundação, ou Yong-Dria. Vocês já ouviram falar muito em Dria ultimamente. Muitos canais agora estão começando a falar sobre o Dria, Yong-Dria, Old Dria, não é? Seguidor do canal disse, olha, Matéia, você tem que ver canal tal que está copiando o seu vídeo exatamente como você fez. Eu sei, eu fico orgulhoso disso, só que os caras não são capazes de falar que não assisti no canal tal. Eles não falam. Mas tudo bem, isso é bom. Significa que o nosso material é bom. Eu acabo de fazer um vídeo, o canal vai lá, vários outros canais. É uma menina, copia exatamente igual. Assiste, claro, modifica alguma coisa. Pega o texto que eu já traduzi, pesquisei, interpretei, né? Mas isso é bom. Isso acontece em todo lugar. É da natureza humana. Uma vez, aí o YouTube mandou um aviso dizendo que tinha dois camaradas, eles pegavam meu vídeo, tiraram o meu nome, mas usavam o vídeo inteiro. Um deles me chamava de... como é que chama? Médium canadense. E vai por aí. Pilantra tem em todo lugar, né? Não tem jeito. Faz parte da natureza humana. Nós somos cópia desses deuses que nós... Então vamos falar sobre isso mais na frente. Cópia de deuses. Que deuses, hein? Pois é. Saímos com tudo deles do DNA, né? Imagem semelhante, semelhança de Elohim. Pois é, então ela continua, a Laura Cantrell. Se existe uma opinião geral da humanidade de que nós devemos buscar nossa boa fortuna ou sorte nos deuses, isso está errado. Nós temos... Os antigos gregos, por exemplo, achavam que nós devíamos buscar a fortuna, a sorte, pedir lá o Deus, orar, né, como se faz hoje, rezar, mas buscar a sabedoria em nós mesmos. Nós podemos consagrar santuários à razão, santuários à fé, à virtude, mas sabemos que é apenas em nós que essas coisas podem ser encontradas, porque virtude os deuses não tinham. É nenhuma das coisas. Mas aos deuses nós pedimos o cumprimento de nossas esperanças de segurança, riqueza e sucesso. Portanto, a prosperidade e a boa fortuna dos ímpios, como Diógenes, um pensador grego, disse tantas vezes, refuta absolutamente o poder dos deuses. Ele dizia sobre um tratado, esse livro foi muito interessante, A Natureza dos Deuses. Ele dizia que se a consciência vai, então tudo se desmorona ao nosso redor. Não é bem assim? Pois bem, Cícero continua, o filósofo grego. Ele diz que embora eles não possam ter mais crédito ou poder nesses últimos tempos, né, e as pessoas continuam acreditando nele. Mas os outros filósofos também, como Cícero, outro dizia assim, que os homens ainda acreditavam na sua existência na época de Cícero. Então, a Laura Cantrell, ela faz um trabalho de 1 milhão de palavras no livro dela para tentar provar a existência desses deuses, ou Anunnakis, ou seja lá o nome que for, ET. E por quê? Como naquela época, de repente, essa turma abandonou o povo. Por que que eles foram embora? A pergunta de trilhões de euros, neuro não, dólar também não, rublo. Pois é. Então ela continua falando sobre o livro dela, né? Estou lendo a introdução. Ele diz que esse livro seria então o primeiro estudo holístico do homem e a sua posição no mundo. Ela acha que, olhando para a imprensa popular de livros de ciência, particularmente pelos chamados cientistas notáveis, é extremamente óbvio que o pensamento eclético está faltando neles, pois a maioria dessas pessoas é versada em uma área com um mínimo de uso de miríades de outras. Então, como alguém poderia estudar o homem de Neandertal ou mesmo Napoleão sem saber o que ele comia, como era o seu ambiente, a sua fisiologia, etc.? A questão de saber se os antigos astronautas viveram ou não é um assunto muito delicado, né? Muita gente não quer nem ouvir falar. E ela tinha uma bronca do Carl Sagan. Embora ela admirasse o Carl Sagan como cientista, o Carl Sagan refutava qualquer hipótese de uma intervenção extraterrestre no nosso planeta. Então, ela acha que tinha que haver uma comunhão de ciências, como eu acho também, como Eric von Däniken e outros, várias ciências trabalhando juntos para estudar esse fenômeno. Não só no nosso passado, como que continua acontecendo agora.
ela diz que é uma pena que Albert Einstein não esteja mais entre nós, porque ele ia gostar desse estudo. Ele sabia, ele aceitava, ele participava de debates sobre questões de antigos astronautas. Ele acreditava que o homem de hoje era o remanescente de uma sociedade outrora altamente civilizada e tecnológica. Ele provavelmente teria ficado ao lado de Erich von Däniken, de Zachariah Sitchin, né? Então, a Laura disse que ela continuava a ficar indecisa até que, como estudante de patologia e de outras ciências naturais, começou a raciocinar de que se tudo o que os proponentes dos antigos astronautas diziam que ocorria fosse verdade, então deveria haver evidência, alguma evidência biológica nisso. E considerar os textos e escrituras pelo valor de face não é suficiente. Tem que haver outra evidência para colaborar, para corroborar. E ela continua: eu acredito que encontrei. Ela começou a ler as histórias do Egito, da Suméria, da Índia. Ela começou a obter um padrão de história que parece que ninguém prestou atenção. E aí ela desenvolve toda a sua linha de pesquisa, de pensamento, que nós vamos conversar sobre isso ao longo destes e outros vídeos. Eu sempre faço abordagens de um autor, de um pesquisador, vou lendo, misturo um com o outro, que a nossa função aqui é essa, fazer perguntas, fazer análise, tentar entender esse quebra-cabeças. Então a gente sempre analisa o que um pesquisador fez, que conclusão ele chegou. Tem espaço para todo mundo, porque ninguém ainda chegou a conclusão nenhuma, por enquanto. E se a gente sobreviver, né? Pois é, hoje o tempo está nublado, está um belo dia nublado, eu gosto. Temperatura caiu bastante, já voltou aos padrões. Oh, a temperatura na Holanda já está obedecendo os padrões quase normais. O calorão passou. Mas isso não assusta, o que assusta é o inverno que vem aí. Embora o governo afirme que a Holanda tem condições de suportar esse inverno, eu não levo muita fé. Quem é que vai acreditar nos governos, vendo o que eles estão fazendo, né? Entregamos o poder a um bando de imbecis, de psicopatas, que só tem interesse na sua projeção pessoal. Essa senhora que está indo agora para a China, ela deve estar, porque está indo para a Ásia, e se presume que ela vai fazer uma parada em Taiwan, e se fizer nós estamos ferrados. Ela só quer promoção, autopromoção. No alto dos seus 82 anos, ela quer o que mais na vida? Essa senhora sempre foi política profissional. Ela já esteve na China no meio daquelas revoluções coloridas, já foi expulsa de lá. É um elemento, é um ser vivo que só espalha terror. Aonde ela vai, ela causa a desordem, assim como a Vitória Nuland, que teve aí no Brasil. São pessoas perigosíssimas, são entidades biológicas que estão montadas num arconte da pior espécie. É assim que eles vão dominando o planeta. É assim que eles foram destruindo civilizações, pós-civilizações. Nenhuma delas consegue se firmar. Evolui e cai, evolui e cai. A nossa evoluiu, chegou a esse ponto. Eu sempre comentei que se nós conseguimos sobreviver à nossa própria capacidade de autodestruição, de suicida, nós íamos ter uma civilização nível 1, como nos filmes de Star Trek, explorando o cosmos. Uau, mas não. Aí, a vaidade, o orgulho, a soberba. Quem é o ministro da Alemanha? Um imbecil, um idiota. Afundou o país completamente, continua a afundar, porque ninguém consegue vencer esses caras. Eles são protegidos por uma guarda pretoriana. Era a guarda que protegia o imperador de Roma, o César. Ele tinha sua guarda pretoriana. Roma era fechada, o exército não entrava dentro de Roma, porque tinha aquela guarda especial, uma milícia. É assim que nós estamos, eles são mantidos assim. Como é que o imbecil de um Trudeau... Eu estou muito chateado com a situação do mundo. Estou vendo eles estragando países incríveis. Nossa humanidade caminhava para uma harmonia, de certa forma. Os países comercializando, as discriminações raciais sendo resolvidas paulatinamente, que não se faz isso de cima para baixo por decreto. As diferenças sexuais, as diferenças de cor, de religião. É... um planeta hospício ou um planeta prisão ou uma prisão hospício, né? Como eles chamam aí no Brasil,
prisão psiquiátrica, eu não lembro mais o nome, tem um nome aí. É um negócio horrível, é um pesadelo que nós estamos vivendo, mas vamos tocando em frente enquanto nós podemos. Muita gente gostou do vídeo sobre a sincronicidade, sobre as coincidências, que nem sempre são coincidências. Isso passa pelo controle da mente, pelo mind control. Eu pretendo fazer uma série só sobre isso, porque tem que ser um vídeo separado de todo esse assunto. Vamos sair um pouco da ufologia, da teoria dos antigos astronautas e falar sobre essa área tão fascinante que é os estados nacionais, os grandes, pelo menos, como a Rússia, como os Estados Unidos, a Inglaterra, gastam muito e fazem estudos incríveis em cima dessa característica do nosso cérebro, do ser humano, do controle mental, da visualização remota, da telequinese, da premonição, etc., da telepatia. Então, existem técnicas para isso e que podem ser desenvolvidas. Eu já participei muitos anos atrás, mas muitos anos atrás mesmo, de dois cursos desses, um básico e um avançado, do Mind Control. E eu vou dando as dicas para vocês ao longo dos próximos vídeos. Essa semana foi uma semana complicada para mim. Aqui eu tive uma distensão muscular nas costas que me nocauteou. É quase que tanto que eu devia ter lançado esse vídeo na sexta, ou no máximo ontem, no sábado, não consegui. Estou indo hoje, é que eu estou fazendo um esforço para publicar, porque não dá para contrariar as leis da natureza. É sobre isso que eu vou te falar agora, só uma dica sobre o controle da mente. Muita gente fala sobre a oração, sobre a fé, sobre a concentração naquilo que você quer. Aquela, eu não lembro o nome dela, Ronda, que escreveu o livro O Segredo, ela nunca deu o pulo do gato. O pulo do gato em qualquer oração, em qualquer pedido aos deuses, aos orixás, ou seja lá quem for, ela passa por três aspectos fundamentais. Sem isso você não consegue realizar nada, não adianta ter fé. Esses três, os três dedinhos, é querer, poder e acreditar. Não adianta eu querer agora um Rolls Royce, falar, ah, papai do céu, me deu um Rolls Royce. Ele vai olhar, você está de sacanagem. Rolls Royce, você tem aonde guardar esse carro? Uma vaga de carro aqui na Holanda pode custar tão caro quanto um apartamento. Você tem como pagar o imposto anual? Você tem como encher o tanque de um carro desse? É claro que não, Então, não está dentro da minha realidade. A minha realidade é um carro elétrico, pequenininho, desse que tem aqui, que anda pela ciclovia, você não precisa, não pode estacionar, inclusive, na calçada. Isso está dentro da minha realidade. É assim que é o nosso universo 3D. Nós obedecemos certas leis. Não adianta eu usar toda a minha fé e pular do pão de açúcar, vou me esborrachar lá embaixo, virar uma paçoca. Porque as leis físicas que existem na nossa dimensão impedem que eu voe. Eu simplesmente flutue pela minha fé e vá por aí voando pela praia de Copacabana até o Leblon. Não dá. Então não adianta querer. Você tem que querer, você tem que poder e você tem que acreditar. Você quer uma casa na praia, num condomínio em Angra dos Reis. Você tem condições de manter isso? Só um preço de um condomínio? Você tem que pedir sim um emprego. Peça ao universo, a Deus, ao orixá, ao Zé Pilintra, quem você quiser. Peça um emprego. A melhoria de emprego está dentro da sua realidade, das suas possibilidades. Com esse emprego você vai conseguir alcançar o seu objetivo. Não é muito simples assim. Não é só meditar, porque Deus vai ver que eu sou uma pessoa boa. Vai! Não vai, o universo não trabalha assim. Essa é uma das primeiras grandes lições do Mind Control. É querer, poder e acreditar. Salomão pediu sabedoria e riqueza. Com a sabedoria ele faz tudo. Ele consegue muito mais riqueza. Não é? Não adianta eu contrariar a minha sequência biológica, meu DNA está programado, eu estou envelhecendo como todos os seres humanos e eu sou um sortudo que cheguei até aqui. Mas há uma lei física, uma lei biológica inerente à nossa terceira dimensão. Eu vou envelhecer e vou morrer. E começa a cair tudo mesmo. Cai cabelo, musculatura, etc. Em alguns a mente para de funcionar antes. Essa é a realidade que nós vivemos. Então você tem que querer, você tem que poder e você tem que acreditar, sim.
Mas vê se você pode. Adianta eu agora querer um iate de 35 pés? Não. Eu não vou poder pagar a marina. Eu preciso pagar a marina. Eu preciso ter saúde para tripular um iate desse. Então é isso. Nós vamos começar a abrir essa nova... nesse novo assunto, e eu ainda não desisti de fazer 2 vídeos por semana. Não tenho conseguido ultimamente por vários fatores, mas seria independente da teoria do antigo astronauta, dos ETs, etc. Vamos continuar a falar sobre o livro da Laura Cantrell. É muito extenso, é muito interessante, assim como outros autores, como Zachariah Sitchin, Eric Von Däniken, Graham Hancock, toda essa turma, cada um com a sua interpretação sobre o que aconteceu lá no passado. E o Egito é a grande chave dessa história. Sempre o Egito. É a linha que eu amo e que eu sou apaixonado por essa antiga civilização egípcia. E assim nós vamos tocando, ok? Obrigado a todos vocês por dar essa força ao canal. Eu tenho lido os comentários. A Magdalena não está, ela está com a netinha. Nós nos revezamos sempre, né? Nós fazemos essa... pelo menos 2 vezes por semana eu ajudo a ficar com a netinha para que os pais possam trabalhar e eles evitam colocá-la na creche. Ela fica na creche apenas 2 dias, para ir já ir se adaptando, porque não adianta tentar isolar do mundo. É assim que é. Daqui a pouco ela vai ser educada pelo Estado, como em todos os países do mundo, é o Estado quem vai educar. Vai pegar e vai jogar na escola, ela vai aprender a doutrina que foi colocada lá, infelizmente é assim. Mas enquanto puder ficar com a gente, ela fica. E é um prazer incrível. E ela é a mais linda do universo. Eu tenho, uma vez por semana, eu tenho feito um trabalho voluntário, quando eu posso, numa empresa, ajudando uma turma de sírios refugiados, numa fábrica de confecção. E é impressionante quando a gente escuta histórias dessa turma. Um deles agora, a semana passada, reencontrou a esposa. Eu vi a foto dele no aeroporto, é emocionante. Depois de 3 anos que a esposa e a filha estavam retidas num campo de refugiados na Turquia. Esse é o lado cruel do mundo que nós vivemos. Guerras patrocinadas por uma meia dúzia de desgraçados, miseráveis, enfiados em escritórios, que só pensam no seu lucro absurdo, esquecendo que a vida deles não vai um pouco mais além do que 90 anos. E vão ter que pagar essa conta, que a conta vai chegar. Né? Pois é. Então é isso aí, um bom domingo para vocês, final de domingo, né? Nós aqui vamos tocando, esperamos que alguma coisa de boa aconteça essa semana e que um pouquinho de bom senso caia em cima dessa turma. Alguém de bom senso ao lado fala, opa, para, você está indo além demais, você está indo longe demais, você vai estragar tudo. Então daqui a pouco eu não tenho que começar de novo a fazer vasos de barro, reaprender a fazer ponta de flecha, cultivar o trigo, começar tudo de novo. E a história se repete. Qualquer coisa a gente se encontra lá fora, né? Na frase do Star Trek, que o Key fala pro Picard, no final da série, né? Eu gostei muito desse final. Ele fala, quando ele vai morrer, né? Entre aspas, ele fala, Picard, nós nos encontramos lá fora. Até lá.